bruxismo ou apertamento dental pode ser desde um ranger dos dentes até um apertar dos dentes. É de forma involuntária, pode acontecer diurno ou pode acontecer, em sua maioria, durante a noite. Como é um movimento involuntário, foge do nosso controle. É uma maneira do nosso organismo descarregar a ansiedade e a tensão. 3 sintomas clínicos: dor de cabeça nessa região, como se fosse uma faixa apertando a sua cabeça, e geralmente você já acorda com essa dor de cabeça. Segundo sintoma clínico, seus dentes ficam muito sensíveis ao gelado, ao mastigar. E terceiro sintoma clínico, dores na região cervical. Sim, dores na coluna nessa região.